custa? Este carro aqui custa 3.500 euros. Hein? Mas isto aqui está como novo. Você, se algum dia tiver algum problema, eu dou-lhe 6 meses de garantia, mas você, se algum dia tiver algum problema, nem que seja 1, 2, 3 da manhã, você telefone-me, que eu vou de propósito a buscá-lo. Não tenha problema com isso. Já agora, você tem que idade, hein? Você já tem 18 anos. Eu tenho 20. Tá bem, eu compro. Negócio fechado. É 3.500, é? É. Toma lá. Vamos contar então. Está certo? Tá. Ok.